É o corte disfarçado de referência e os moleque. Se quer dar um pá no visu, vem de barbeiro 87. Que a noite promete, sobrancelha chavalhada. Fui de degradê e dei um fade na barba. Ó. Foi um tapa no visu, mano, eu fiquei da hora. Os cortes da 87 já tá.